E aí galerinha, beleza? Camarando mais uma vez. E hoje eu vou ver mais um rap de anime. Dessa vez é um rap de um canal chamado MH Rap. E ele fez um rap pro Obito. Ele fez um rap em homenagem ao Obito. Então gente, sem mais enrolas, lembrando que o link do vídeo original tá bem embaixo na descrição. E o meu Instagram tá aqui do lado se você quiser me seguir, beleza? Vamos lá em 1, 2, 3. Beat melosa, triste. MH Rap, novamente. O pior aconteceu, e aconteceu comigo. A garota que eu amava, morta pelo meu amigo. Vi a cena lentamente na minha mente. Não podia acreditar que aconteceu na minha frente. O ódio me estendeu a mão, sua mão segurei. A dor me pediu um abraço e eu aceitei. A raiva se aproximou, eu não me afastei. Todos aqueles que causaram sua morte eu matarei. Nada mais importa, trilharei esse caminho. Que letra pesada. O meu lado sombrio não vai me deixar sozinho. Eu vou criar um novo mundo usando minha revolta. Tenho certo alguém que amo e quero de volta, nem que seja ilusão ou seja inexistente. Se eu puder tê-la de volta, eu serei insistente. Dei meu olho a alguém que é pior que lixo. Não cumpre o seu dever abandonando seus amigos. O pior é que, tipo, eu não sei algumas palavras, a tradução de algumas palavras desse trecho. Esse segundo trecho eu entendi. Porra! Caralho, mano, que letra forte pra caralho, pesada, sei lá como ideais, vocês gostam de chamar. Todos foram destruídos, ser Hokage é um sonho dentro de mim esquecido. Agora vou ser o mal, fizeram mal a mim. Não cruze o meu caminho ou eu posso ser ruim. Esse mundo não tem nenhum sentido sem quem eu amo. Daria tudo pra ver aqueles olhos perfeitos me olhando. Mas nada é perfeito, tudo é imperfeição. Caramba, mano. Tudo gera o caos, tudo é destruição. Vou formar uma guerra, acabarei com tudo. Véi, que letra incrível, mano. Minha máscara esconde a tristeza no meu olhar. Ser fraco não é escolha, tenho que continuar. Vou mano. Prosseguir com plano, vou pensar adiante. Matando, manipulando, sempre seguindo avante. Sério, bicho, não tô conseguindo acreditar, véi. Mas sei que eu vou te ter, nem que seja em outro mundo. Véi, essa letra é muito forte, véi. Eu tô, tipo, perplexo, não consigo nem, tipo, entrar na batida da música, porque, tipo, eu tô sem palavras por causa da letra. Esse pedaço que o MH Rap achou, que foda. Esse trechinho em inglês combinou muito. Tudo terminou, não foi como eu quis. Traí do plano falido, morri de forma infeliz. Vivi sendo alguém ruim, mas me redimi na morte. Rima espera, pelo menos após vida eu tive sorte. Por toda a eternidade esperei tanto por isso. Como último ato, perdoarei um amigo. Não quero ser interrompido, então Kakashi não desista. Seja feliz amigo, viva sua vida. Ah, pensei que ia continuar mais. Eu fiz um beatbox aqui no finalzinho pra tentar me ajudar a sincronizar, tá? Na hora da edição, então tenha um pouquinho de paciência. Né? Eu sempre preciso fazer alguma coisa pra, assim, pra me ajudar a sincronizar nos vídeos, tá? Então, não reclamem, por favor. Gente, eu particularmente não consegui, tipo, entrar no beat, porque, tipo, geralmente eu gosto de acompanhar, de, tipo, de me mover e tal, de acordo com o ritmo que a música vai. Só que eu tava tão perplexo, tão impressionado com a letra que o MH Rap escreveu, que eu não consegui. Só ficava olhando assim, tipo, pra eu escutando cada verso e pensando, caralho, que foda. Aí vinha outro verso e eu pensava, caralho, esse verso é mais foda que aquele. Aí vinha outro, eu, porra, esse é o melhor verso de todos. Aí, tipo, eu tava realmente sem palavras, mano. Ficou muito foda, sério. Eu tô impressionado, MH Rap, mano.
parabéns mesmo, mano. De verdade. Letra excelente. A métrica excelente. As rimas que você fez me surpreenderam pra caramba também. Eu acho que, tipo, mano, vocês têm que se inscrever no canal do moleque. Eu tô fazendo esse pedido, ele não tá pedindo isso pra mim, tá? Isso é uma opinião minha, eu acho que vocês merecem dar uma chance pra ele, porque que letra foda. Bom, galerinha, não se esqueça de curtir esse vídeo e compartilhar ele com seus amigos, beleza? Muito obrigado, meu exército, por ter visto esse vídeo até aqui. Thank you. E até daqui a pouco.